Eu, quando vi isto, a forma como este gajo faz dinheiro, eu é nem quis acreditar. Vamos falar sobre isso. Para introduzir este tema, eu digo o seguinte: e eu sei que parece mal a pôr isto destas formas, mas é verdade. Tudo o que for dentro do nicho de animais domésticos, bebes um bocado também. As pessoas acabam por pagar um bocadinho mais do que as coisas valem, porque estão a pensar no amor que têm pelo seu animal de estimação. E isso não tem preço. Portanto, às vezes, para comprar um brinquedo, alguma coisa que eles achem que vai melhorar o bem-estar ou que vai trazer felicidade ao animal, as pessoas pagam um bocadinho a mais. Porque lá está, o valor não é no objeto em cima, si, mas é na emoção que traz esse objeto. Objeto. E por essa razão às vezes encontra as coisas que não fazem assim muito sentido. Mas esta, a meu ver, tipo, bate todas. Como vocês já sabem, a Etsy é um marketplace onde se consegue encontrar coisas ridículas que as pessoas realmente compram. Eu não sei como, mas não falta gente lá na Etsy a fazer dinheiro das formas mais parvas. Se ainda não viste este vídeo, vai espreitar porque é outra cena, mas esta. Tens que ver, tens que ver, isto isto tens que ver, ok? Vamos analisar juntos. Isto é uma loja de um gajo chamada Be More Bird Supplies, ou seja, é uma loja que vende cenas para pássaros, ok? E o primeiro produto que aparece, o primeiro produto que eu encontrei que me chamou a atenção. Foi este? o que eles chamam de Indulger. E tipo, honestamente, olha para esta imagem e diz-me o que é que tu pensas. Eu penso automaticamente: ok, alguém foi extremamente criativo porque tem um papagaio e cria uma cena para ele andar a brincar de um lado para o outro, então pegou numa série de tubos PVC, montou uns nos outros, pendurou lá umas cenas, está feito um brinquedo, certo? Certo? Não, errado, porque isto é um produto que está à venda e custa 156 euros. What? Ni como? E tu pensas assim: não, Miguel, Miguel. Se está à venda por 156 euros, mas eu também posso pôr à venda o meu carro por um milhão, não significa que alguém compre. A cena é que compram e este gajo faz montes de dinheiro. E isto é literalmente aquilo que tu vês: é um conjunto de tubos unidos uns com os outros, com cenas penduradas. Mas é isso? Não, ainda é pior. Com calma, ok? Vamos ver. Ok, já é parvo suficiente isto custar, um conjunto de tubos custar 156 euros. Pá, se calhar não é parvo para ti, mas para mim é. Eu não dava 156 euros por um conjunto de tubos. Tu davas? <laughs> Diz aí nos comentários se olhas para este conjunto de tubos e peças. Sabes que mais? Isto vale 156 euros. Mas pronto, vamos, vamos analisar, ok? Então... Esta loja tem 2462 vendas. Todas elas são públicas. Portanto, se nós clicarmos aqui no número de vendas, nós encontramos todas as vendas que esta pessoa fez e mais, conseguimos ver que muitos destes produtos estão no carrinho de compras de várias pessoas. Portanto, nós sabemos que eles efetivamente vendem, sabemos o preço, sabemos, e yeah, ok, conseguimos ter noção da margem de lucro, então sabemos o quanto dinheiro este gajo ganha. Mas vamos analisar este produto, ok? Penses assim: ó, oh Miguel, ok, mas este gajo teve o trabalho de montar tudo e que ele tem que se usar uma cola e tal, andou a fazer furinhos, a pôr os ganchos, teve que comprar os ganchos, pendurar as correntes, os brinquedos todos, os brinquedos são caros, tem que se comprar os brinquedos todos, andar a pôr. -te? Não porque número um obviamente isto não vai montar imagina que é receber uma caixa gigante isto vem desmontado e tu ah ok ok pronto vem desmontado mas, mas vem com os brinquedos é só montar no instante e está feito não inclui os brinquedos também não não inclui só inclui os tubos e os ganchos, tudo o resto é à parte. Ou seja, sabes quando tu vais tipo, imagina a Leroy Merlão ou assim, e tens a secção de PVC, tens lá os tubos. Ok, imagina isso, imagina essa, essa, aquela cena cheia de tubos, em que tu, na realidade, eles já ok, vêm se calhar pré-cortados, pronto, vem já ao tamanho com as uniões e não sei quê, e vem numa caixa eles todos desmontados. E tu montas. Ou seja, bom, desconstruindo, o que é que este gajo vende? Este gajo vende a ideia do produto. Ele não te vende o produto. Seria o equivalente ao IKEA vender-te, não o móvel desmontado que teve que ser fabricado, efetivamente, pensado como é que ele vai desmontar para depois voltar a ser montado? Não, não, não. Ele aqui seria o equivalente. Se fôssemos comparar, o equivalente seria ao IKEA vender-te a madeira em bruto e dizer-te: estás a ver esta madeira que tu podes ir a qualquer sítio que tenha matérias-primas e podes comprar na hora? Mais barato, ok. Eu vou-te vender um conjunto de 5 tábuas que, se tu montares de uma forma criativa, chegas a um produto giro. É mais ou menos esse o equivalente, porque na realidade isto não é nada. Isto é só um conjunto de tubos pré-cortados que eles enviam para o cliente e o cliente, quem sabe, eu não fala sobre isso, ok? Mas eu vou, eu vou presumir que ele inclui umas instruções, ok? Já não marca os tubos... Opa, pelo, por amor de Deus, espero que sim, ok? Eu espero que ele marque os tubos e diga este e este, porque senão ainda é pior. Mas ele não fala nisso, ok? Ele não mostra qualquer imagem dos, das instruções, ele não, não mostra nada, ok? Ele só fala mesmo que... Ele, ele detalha o que é que isto inclui, não é? E, e, imagina, repara como ele diz, por exemplo... A set of stairs, um conjunto de escadas. Essas escadas, na realidade, são tubos. Many perches and numerous hooks from which to hang toys, ou seja, Muitos tubos aos quais eu espetei lá um gancho e depois tu penduras os teus próprios brinquedos. Genial, não é? Vale mesmo dinheiro. Mas diz ele: pera, pera, isto tem uma razão para ser este preço, estás a ver? Este PVC não é o mesmo que tu usas para canalização, ok? Este PVC. É um PVC de alta qualidade que tu usas para mobília. Logo, isto é 100% bird safe. Eu não sei onde é que ele foi buscar essa certificação de ser 100% seguro para pássaros, mas tá não é? E diz ele, requer montagem, claro, requer montagem, não vem com qualquer tipo de pássaros, não vem. Tu pensas que, se calhar, pelo preço, até pássaros inclui, mas não, não, não vem pássaros, ok? Só os tubos e não vem nem pássaros. Nem os brinquedos. Se por acaso quiseres brinquedos, ele vende em separado. Hã? Ele vende no site dele, não é aqui. No site dele, ele vende os brinquedos. Depensa assim: ó oh Miguel, este gajo é genial. E é, ok? É genial. Eu estou tipo a dizer mal, no sentido que isto é um bocado estúpido. Mas o gajo é genial de se ter lembrado desta ideia que as pessoas efetivamente pagam por ela. Por isso, gajo, sim senhor, palmas para ti. Então agora, mas ó oh Miguel, eu posso fazer isto também. Número 1. Um, eu acho que sim. Não vai dar para todos, ok? Este vídeo vai lançar, vai haver duas outras pessoas que se calhar vão fazer esta ideia e vão fazer dinheiro. Ok? Eu acredito, se fizerem o mesmo trabalho que este gajo fez, até podem pôr mais barato, porque não... yeah, isto está um bocado ridículo, e acredito que é possível. Mas como é que eu imagino este negócio a ser criado? Este gajo pode ir a uma loja dedicada de PVC, especialista em PVC, vai lá e diz: olha, eu quero X número de tubos. Deste tamanho, X uniões desta forma e X número de tubos deste tamanho. Eles pré-cortam tudo lá. Se fosse eu, até deixava lá essa encomenda para cada vez que me encomendassem alguma coisa da loja. Estou sim em loja de tubos, é o Miguel. Estão a ver aquela encomenda que eu costumo fazer? Vou querer mais uma. Os gajos cortam. Passado uma hora, eu passo lá, pego nos tubitos, ponho numa caixa. Adeus, bom dia. Vai lá para a morada do comprador. Está feito. Este gajo só teve que ter a ideia, foi tudo o que foi preciso. Ele teve que ter. Uma boa ideia, está a utilizar um nicho que sabe perfeitamente que as pessoas pagam muito mais do que as coisas merecem. Independentemente da estratégia que ele tenha optado, na realidade ele só precisaria ter tido o investimento de comprar os tubos uma vez. Até pode montar várias formas diferentes para poder tirar a fotografia. Depois disso, todas as encomendas que ele tiver, ele nem sequer tem que ter estoque. Não é preciso. Lojas de PVC têm sempre stock de PVC, cortam as cenas à medida e tu vais lá na hora. Trazes o PVC, metes numa caixa e envias. Porquê é que eu fiz este vídeo? Porquê é que eu quis falar sobre isto? É fixe pensar que, na realidade, existem mesmo formas de fazer dinheiro online, formas de tu criares uma loja online, que requer tão pouco esforço, requer tão pouco investimento ou nenhum investimento. Acima de tudo, o que tu precisas é 100% criatividade. É só isso. Este gajo foi criativo, este gajo teve uma boa ideia, olha o dinheiro que ele está a fazer. Portanto, este gajo tem produtos. E parece que quanto mais cava a loja dele, mais encontro produtos que são ainda mais caros. Tem aqui este Behemoth Indulger. Que custa 260 e está no carrinho de 5 pessoas, pá, tem muita, muita coisa. Se considerarmos que o preço médio dos produtos dele, pá, vamos dizer 100 euros, porque tem coisas a 250, tem coisas a 100, tem coisas a 170, 100 euros, ok? Se formos ver pelas vendas que ele efetivamente tem, vocês vão ver que a maioria das vendas, pelo que eu estou a ver, são efetivamente os produtos grandes e não os pequenos. Por isso, podemos considerar, só aqui para pensar, 100 euros, preço médio, ok? Em 2.462 vendas, vezes 100, significa que a faturação da loja dele são 246 mil e euros. Se considerarmos que, pá, na loucura, vamos imaginar o gajo paga impostos, ok? O gajo faz tudo direitinho. O gajo, pá, até esforça no packaging e os tubos até são caros. Se calhar é o fornecedor dele não é grande coisa. Pá, vamos na loucura. 50% de lucro, ok? Metade disto é lucro. Se dividirmos isto por 2, significa que ele com esta loja fez 123 mil euros, ok? 100 <laughs> 123 mil euros a vender tubos de PVC. Depois, se fomos às reviews da loja dele, o que podemos fazer é procurar a review mais antiga que ele tem no site para ter mais ou menos noção há quanto tempo é que ele está a vender isto. E se fomos mesmo para trás, conseguimos perceber que ele está a vender desde 2018. Portanto, se considerarmos 2018, vamos, vamos supor que ele, está, que ele começou no meio do ano, ok? Só mesmo para as contas. Ele no máximo está há 3 anos com esta loja. Ou seja, dividimos os 123 mil euros por 3, dá 41 mil, que é dividido por 12, significa que este gajo lucrou em 3 anos 3.419 euros por mês. 3.419 euros por mês! A vender tubos para papagaios com ganchos sem brinquedos, sem pássaros, ok? São tubos com uns lencinhos, uns ganchos cortados, tá, ok? Põe em perspectiva as coisas, ok? Pensa, em Portugal, que tipo de emprego é que tens que ter? Quantos anos é que tiveste que estudar ou quantos esforço é que tu tiveste que ter e quantas horas é que tens que trabalhar para efetivamente conseguires ganhar 3 mil e tal euros por mês? Este gajo faz isso a vender tubos PVC. É isto, ok? Pessoal, espero que este vídeo vos ajude. Espero que vos traga alguma inspiração para que vocês criarem os vossos negócios. Eu estou mesmo a adorar ver-vos a mandar mensagens com as lojas que vocês criaram e o dinheiro que vocês já ganharam. Para mim, é a melhor coisa do YouTube. Até logo.